Época de Natal, tempo de confraternizações, de troca de presentes e de doações. As pessoas ficam mais consumistas. Crianças e adultos querem presentes, mas também querem presentear. Shoppings e comércios populares lotados. Todo mundo buscando novidades. Como passar a data sem as famosas compras de Natal? Mas além das compras, da ceia, das festas, o período também é para doações. É o momento em que muita gente pensa em ser solidário. Mas por que esta época mexe tanto com as pessoas, seja para consumir ou ajudar? Bom, quem está aqui no estúdio para falar sobre esses tipos de pessoas tão diferentes é a psicóloga Marina Vasconcelos. Bom dia, Marina. Bom dia. Feliz Natal. Para você também. Marina, como exercitar o desapego numa sociedade tão consumista, onde tanto adultos quanto crianças cobram presentes como uma forma, como uma demonstração de carinho e afeto? Pois é, isso é uma questão que vem desde o berço, né? Como os pais educam os filhos e como esses valores são passados. Pessoas que valorizam muito a questão material acabam criando essa necessidade nos filhos, que vão valorizar muito o material, tudo que você tem e não aquilo que você é, ou aquilo que você consegue, enfim. Então, isso eu diria que é uma coisa desde a infância, passagem dos valores para as crianças. O que é importante, né? É a qualidade do tempo com os filhos, com a família, ou a quantidade de brinquedos que você tem, né? Hoje em dia, a gente até não dá tanto valor para aqueles brinquedos que a gente faz, coisas simples, né? Artesanais. Artesanais, que são tão importantes, e todo mundo quer o iPad, o iPod, enfim, os eletrônicos da vida. Então, os valores estão modificando, né? Tem que ser é uma luta até das pessoas, que é uma novidade isso para nossa geração. Está vivendo uma coisa nova, isso do eletrônico ser tão valorizado. Então, a gente tem que passar para as crianças essa necessidade do encontro, do estar com, do brincar com, né? Esses valores que são passados. Por que que essa data, ela tem uma força tão grande que ela consegue tocar, por exemplo, algumas personalidades que durante o resto do ano é uma personalidade mais egoísta e se torna solidária por alguns dias? Mas parece que essa solidariedade também tem data marcada, né? E tempo para acontecer. É, infelizmente ela tem tempo para acontecer, porque o ideal seria que acontecesse ao decorrer do ano, né? Mas eu acho que vale a pena até citar um estudo que fizeram na época dos anos 80, na guerra do Líbano, né, no Oriente Médio, que um grupo de pessoas que praticavam a meditação transcendental, mais de 1.000 pessoas ao mesmo tempo meditando, pensando na paz interior, passavam para o externo. A paz virava algo externo, né? Então eles conseguiram influenciar na guerra do Líbano, diminuiu o número de bombas atiradas, o número de mortes na guerra, o número de feridos na guerra. Isso é um estudo científico comprovado, né? Para mostrar o que que eu quero dizer. A força do pensamento, quando você pensa na solidariedade como um todo, o quanto você afeta externamente. Então, na época do Natal, as pessoas pensam na solidariedade, falam de solidariedade, de doação, de fazer sacolinha de Natal. Vamos numa entidade, como eu posso doar uma parte do meu imposto de renda? Como fala-se muito nisso, atrai esse sentimento de doação. Então, por mais que você não tenha feito durante o ano, você é levado pela sociedade, pelo que você escuta ao entorno, você também é influenciado nisso e quer fazer alguma coisa. Puxa, eu não fiz nada, né? O que que eu vou fazer então esse ano? Ah, então eu vou fazer sacolinha para 5 crianças. É uma coisa gostosa, porque mesmo que você não vá até um lugar para fazer a sua doação em qualidade, sei lá, em tempo, em ações, você imagina que uma criança vai ficar feliz recebendo aquilo. Isso te faz bem, é uma coisa boa, né? É uma satisfação, essa sensação é boa. Quer dizer, somos influenciados tanto por esse espírito solidário quanto também por esse impulso de consumir. Exatamente, né? O impulso de consumir pode ser tanto para o bem como para o não tão bom assim, né? Porque você pode consumir exageradamente, querendo 1.000 presentes, querendo presentes caros, dando valor para isso, né? As coisas te levam a isso, os anúncios para crianças em especial, né? Os anúncios dos brinquedos.
de shoppings, essa, todo mundo fala, as crianças ficam falando entre si, olha o que eu vou ganhar isso, aquilo. Isso tudo pega, né? É uma influência muito forte. E, ao mesmo tempo, tem pessoas que também aproveitam o consumo para consumir para o outro, né? E isso é muito positivo, que são as doações que as pessoas fazem, as famosas sacolinhas, doações para entidades, para pessoas que são próximas, para funcionários que estão próximos, enfim. As pessoas são levadas a olhar para o outro e doar, né? Isso é muito bom. Então, a doação, normalmente, ela é feita com presentes, né? Você presenteia. E é justamente isso, uma estratégia até mesmo do comércio nessa época do ano, para que esse sentimento de solidariedade se transforme em lucros, né? Vamos dizer assim. E nós, como consumidores e como pessoas mais aptas à solidariedade nessa época do ano, como é que a gente deve estipular o limite, né? Daquilo que você deve realmente comprar para consumir e aquilo que você deve comprar para trazer de volta um sentimento de gratificação, porque está ajudando o próximo. Sempre na hora de comprar você tem que pensar, bom, eu preciso disso, como que vai ser minha vida, se eu ficar sem isso, vai me fazer tanta falta assim, por que, que eu estou querendo isso? Porque os outros têm ou porque eu quero, é importante para mim, eu quero, enfim. Você tem que pesar, colocar na balança qual a importância daquilo que você está consumindo. Se você está sendo levado só porque os outros têm, é uma questão que tem que ser revista. E isto é um problema, porque em especial as crianças, os adolescentes, pessoas que vivem em grupos, são levadas pelo grupo, são cobradas por uma sociedade. Se você fica de fora, você se sente excluído. E só eu não tenho. Você vê muito os adolescentes, mas o fulano tem, eu também, todos os meus amigos têm, eu não tenho. Você acaba levando ao consumismo e tendo que presentear, tendo que dar coisa para os seus filhos que você nem gostaria tanto, mas ao mesmo tempo você cria uma outra situação. Se ele não tiver aquilo, vai ficar excluído da turma que tem aquilo. Então, é uma questão que a gente precisa sempre conversar, colocar em pauta isso. É importante? Por que, que você quer? É só porque os outros têm ou você precisa disso realmente? Né? Quer dizer, é um ciclo que se realimenta, né? Quanto mais você ganha, mais você quer. Mais você quer e sempre o melhor, né? O que está renovando. E eu já estou atrasado, tenho um telefone tal, você quer o mais tal. Então, você é levado ao consumismo, né?